Salve, salve, meu querido inscrito, minha querida inscrita aqui do Blá Blá Logia. Meu nome é Vitor Augusto e hoje estou aqui com a equipe do Terra Negra, com Juninho Lopes, para trabalhar um tópico muito interessante. O pré-sal, que foi descoberto há bastante tempo já, há mais de 10 anos, parece que foi outro dia que o Lula anunciou isso, ele foi descoberto a 300 quilômetros da nossa costa, a 300 quilômetros do nosso litoral. Será que a gente tem direito de explorar esse tipo de recurso? Ele está inserido em um contexto litorâneo chamado de Amazônia Azul. Esse termo foi criado pela Marinha Brasileira e é fundamental para a gente entender toda a relevância política e econômica da nossa faixa costeira. Por isso, presta bastante atenção, porque agora a gente vai desembolar muita coisa legal. Solta a vinheta! É, meus caros, agora, depois dessa vinhetinha aí, imagem pulando pra tudo quanto é canto, imagem de Israel, imagem da Ilha de Marajó, imagem do deserto da Atacama, dos lugares que a gente visitou, inclusive convido a todos vocês a irem lá no nosso canal também conhecer uma sequência de outros vídeos, que é o youtube.com/Terra Negra. Hoje, basicamente, o que a gente vai trabalhar com vocês são os recursos, sejam eles energéticos, sejam eles minerais, sejam outros recursos também que nós vamos abordar no mar. No oceano. E aí a gente pode desembolar um pouquinho de história aqui. O Mar Mediterrâneo, o grande e famoso Mar Mediterrâneo, foi o principal eixo da economia mundial durante vários séculos. Se a gente remontar até a milênios atrás, há mais de 3 mil anos atrás, aí Paul Seixas já tinha nascido há bastante tempo, os cretas dominavam o Mar Mediterrâneo por muito tempo. Eram responsáveis pelo domínio do comércio regional, os cretas que se localizavam ali na porção sul da Grécia. Já a partir do ano de 1500 a.C., os fenícios ganharam corpo e passaram a controlar de forma mais efetiva esse mesmo mar Mediterrâneo. Os fenícios que se localizam ali no atual Líbano, na atual Síria e também no norte de Israel, pertinho ali do Mar Egeu e muito próximo também dos cretas nesse contexto regional ali do Mar Mediterrâneo. E foram esses fenícios, inclusive, que foram os grandes responsáveis pela primeira atividade biotecnológica nos oceanos. Isso é incrível! Não só a primeira atividade biotecnológica, como vocês sabem, gente. Qualquer exploração de recurso promove impactos. Possivelmente, eles também foram responsáveis por extinção de algumas espécies de um molusco muito especial, que é o Murex. Murex é uma denominação, é uma derivação da palavra púrpura. E eles exploravam bastante esse molusco, chegavam a coletar milhares de moluscos para poder produzir uma tinturaria. E era a tinturaria nobre da época. Inclusive, Nero, o grande imperador romano, gostava muito de suas túnicas pintadas de vermelho, justamente com a tinta oriunda desse molusco, que é o famoso Murex. Rola até um bafão aí nos bastidores que ele mandava matar quem pintasse a sua túnica com as mesmas cores que ele. Então é interessante a gente pensar que há bastante tempo, há muito tempo, os oceanos vêm sendo trabalhados dessa forma, como uma importante fonte de recursos e não necessariamente apenas como fonte de comércio e navegação, beleza? Então agora eu vou passar a bola para o Juninho, que vai trabalhar bastante com vocês outros contextos agora aqui no Brasil. E para começar esse bate-papo aqui, a gente vem com uma informação bem pitoresca. Entre 1961 e 1963 aconteceu a Guerra da Lagosta. Mas que guerra foi essa? Fato curioso, né? Os navios ingleses se aproximavam do litoral brasileiro, sobretudo do litoral pernambucano, para capturarem lagostas e voltarem, claro, com essas lagostas para os pratos ingleses. E isso gerou uma certa instabilidade, claro, entre Brasil e também Inglaterra. Eis um dos grandes motivos para algumas definições em uma conferência que aconteceu
em 1982. É uma conferência que é chamada de Conferência das Nações Unidas sobre o Direito do Mar. Essa conferência foi realizada na Jamaica e ali ficou estabelecido que o espaço marítimo seria dividido em 4 porções. Agora nós vamos ver essas 4 porções, estes 4, entre aspas, subespaços. O primeiro espaço marítimo compreende o mar territorial. O mar territorial é aquele que se estende a partir da costa do país por 12 milhas náuticas. E só para você lembrar, coloca aí no canto da tela, uma milha náutica é diferente de uma milha terrestre. Uma milha náutica é de 1.852 metros. Uma milha terrestre é de 1.600 metros. Portanto, quando falamos de 12 milhas náuticas, estamos falando de aproximadamente 22 quilômetros, contando a partir da costa, a partir da porção de terra. Eis a primeira fragmentação do mar. É o mar territorial. Depois do mar territorial, nós temos mais uma porção que é conhecida como porção de amortecimento. Essa porção pega mais 12 milhas náuticas, ou seja, mais 22 quilômetros, e compreende a zona contígua. Interessante é que no mar territorial, as leis do país que tem a posse deste mar territorial são válidas. Porém, na zona contígua, as leis não são válidas, embora o país exerça um certo controle sobre essa região. Então, entendido o que é o mar territorial e a zona contígua, agora a gente vai para o terceiro nível. O terceiro nível é a zona econômica exclusiva, ZEE. E a zona econômica exclusiva se estende por 200 milhas náuticas, ou seja, aproximadamente 370 quilômetros a partir da costa, a partir daquela porção de terra do litoral, ok? O país que tem uma costa, que tem a zona econômica exclusiva, pode explorar o subsolo, o solo oceânico e os recursos vivos que ali estão. No caso do Brasil, o pré-sal encontra-se justamente nessa região, na zona econômica exclusiva brasileira. Só que além deste terceiro nível, que é a ZEE, e que você não confunda com zona econômica especial lá da China, porque as zonas econômicas especiais é onde você tem ali a iniciativa privada atuando no contexto chinês, aqui nós estamos falando de outra questão, que é a questão do mar, da água. Além deste terceiro nível que foi abordado, nós temos o quarto. E o quarto nível compreende a plataforma jurídica. A plataforma jurídica pode ser um pouquinho maior ou um pouquinho menor do que a plataforma continental. Mas o que é a plataforma continental? É a porção terrestre mais a porção marítima, que se estende até o talude. O talude é um gigantesco degrau de transição entre o mar e o oceano, basicamente. A plataforma jurídica, como eu falei, pode ser um pouquinho maior ou um pouquinho menor. E quem detém o controle dessa área, a princípio, é o país costeiro, só que ele só pode explorar aí a parte do subsolo e do solo. Os recursos vivos não poderão ser explorados. Portanto, dividimos a extensão marítima em 4 níveis, de acordo com aquilo que foi estabelecido lá em 1982, na Conferência das Nações Unidas sobre a questão marítima. É isso aí. É isso aí, meus queridos. Agora, então, o Juninho já fez essa subdivisão a partir da UNCLOS, né, dessa grande convenção das Nações Unidas. Então, agora, eu vou mostrar um pouquinho para vocês o contexto regional, só que seria correspondente à região do Atlântico Sul. A gente sabe que, a partir do século XXI, o Brasil se voltou muito para os governos de esquerda, governos com a chamada perspectiva bolivariana, aqui na América do Sul. Entretanto, na última década, a gente vê iniciativas interessantes do Brasil no continente africano. Vê iniciativas interessantíssimas de oferta de serviços, oferta de tecnologias, suportes para países em relação à infraestrutura, parcerias em relação também ao fornecimento e exploração de petróleo, principalmente nos países da costa oeste africana. É interessante a gente pensar que dentro desse escopo dos países africanos se destacam os países da África lusofônica. Mais de 70% dessas parcerias firmadas entre Brasil e países africanos estão justamente na África de língua portuguesa. E aí vale até um questionamento para os meus amigos
linguistas aqui do Blá Blá Logia, será que isso não tem influência nenhuma na alteração da nossa língua portuguesa recente? Será que efetivamente não facilita essas trocas de informação, essas trocas comerciais? Poderia ser um bom vídeo aí para os nossos queridos amigos professores de português aqui do Blá Blá. E aí, continuando, o Brasil extrapola esse soft power, que é essa capacidade de polarização, essa capacidade de influenciar uma outra nação, e chega também a influenciar militarmente vários países, fazendo coalizões militares, fazendo treinamentos conjuntos, exercícios militares e navais no Atlântico Sul. É interessante a gente pensar que o Brasil tem sim uma atuação muito forte. A gente pode lembrar do programa IBAS, que junta Índia, Brasil e África do Sul. Podemos lembrar também da inserção da África do Sul no BRICS, grupo de economias muito pujantes à época, ali entre 2003 até 2010, que é muito interessante porque inseriu o continente africano nesse contexto. Pois é, já que a gente está trabalhando com essa questão militar, é interessante a gente voltar para o ano de 1986, em que a Assembleia Geral da ONU aprovou uma zona de paz e cooperação do Atlântico Sul, chamado de ZOPACAS. Essa coalizão naval, inicialmente proposta pelo Estado brasileiro, que inclusive acaba consolidando um termo curioso, que é a Pax Brasiliana, uma proposta de liderança do Brasil no contexto sul-atlântico. Vale lembrar que, para fazer um contraponto, nós temos a OTAN. Há bastante tempo, desde o pós-Segunda Guerra, a Organização Tratado do Atlântico Norte já é um grupo, um bloco muito forte no Atlântico Norte. Para o Atlântico Sul, o Brasil propôs e foi aceita, inclusive em 86, as ZOPACAS. E essa mesma ZOPACAS é uma coligação interessante entre Brasil, Uruguai e Argentina, aqui na América do Sul, e os 21 países costeiros do continente africano, da costa, evidentemente, oeste, que é a costa atlântica. São os países lindeiros. Países lindeiros são relativos ao litoral. É bem interessante essa proposta, porque mostra um período, uma questão temporal legal. Foi em 86 que a Assembleia Geral da ONU propôs isso. Pensa em 82, o que aconteceu de importante no Atlântico Sul? Em 82, ocorreu o conflito das Falklands, ou o conflito das Malvinas, na Argentina. Então, evidentemente, é de interesse do Hemisfério Sul se consolidarem em grupos militares como esses. E, evidentemente, existe uma simetria muito grande, existe um mundo de distância entre o que é a OTAN e o que foi proposto pelo Brasil, que é as ZOPACAS. Beleza, dada a importância crescente do Atlântico Sul no que diz respeito à descoberta de novas potencialidades na região, como o petróleo no pré-sal, o gás natural, e também a importância crescente da atividade pesqueira, o Brasil foi junto à ONU no ano de 2004, mais precisamente lá no mês de junho, e fez uma reivindicação para ampliar a sua área de influência no Atlântico Sul. Veja bem, o Brasil tem já o direito sobre a sua zona econômica exclusiva. E essa zona, é sempre bom lembrar, se estende por 200 milhas náuticas a partir da costa, chegando, portanto, a 370 quilômetros. A ideia brasileira agora é ampliar um pouco mais. Então nós já temos o que nós chamamos de plataforma continental. E agora teríamos uma ampliação para plataforma continental jurídica. Essa área jurídica, essa área que seria ampliada, diz respeito à deposição de sedimentos que são provenientes da plataforma continental. E tendo deposição de sedimentos que são, entre aspas, de propriedade brasileira nessa área, segundo o Brasil, essa área tem que pertencer também ao Brasil, seria a plataforma continental jurídica. Portanto, ampliaríamos nossa área territorial em direção ao continente africano, em direção à porção leste, em direção à franja leste, já que para a franja oeste não tem como ampliar, já que nós temos países vizinhos. E desta forma, o Brasil teria acesso a mais potencialidades. No próprio ano de 2004, ainda foi lançada a campanha Amazônia Azul. A Amazônia Azul compreende essa porção que se estende atualmente até a ZEE, a Zona Econômica Exclusiva. É uma área de controle brasileiro, cheia de riquezas.
Se a ONU aprovar a expansão da nossa plataforma continental jurídica, teremos também a expansão do que nós chamamos de Amazônia Azul. Inclusive, a Marinha se apropriou deste termo no ano de 2007. Só para você ter uma ideia de dimensões, a Amazônia legal compreende basicamente 3,2 milhões de quilômetros quadrados. A Amazônia Azul, com essa expansão, caso, claro, a ONU aceite, chegará a 4,5 milhões de quilômetros quadrados. Muita potencialidade, muita riqueza para o Brasil. Então, para dar continuidade aqui, metendo bronca, é o seguinte: as potencialidades da Amazônia Azul são quase infinitas. É impressionante a disponibilidade, a riqueza, a diversidade de recursos que nós temos na nossa faixa litorânea. E por isso, inclusive, a denominação de Amazônia para esse ecossistema. Então é importante primeiro a gente começar a definir. Eu trouxe para vocês aqui, inclusive está na descrição desse vídeo, uma baita tese interessante da Escola Superior de Guerra. Essa tese cita as potencialidades separando os recursos. O primeiro recurso, ou a primeira sequência de recursos que eu vou colocar aqui, são os recursos minerais. E lembrando, para exploração mineral no fundo dos oceanos, a gente tem uma dificuldade muito maior do que a exploração mineral em terras emersas. E por isso, as dificuldades técnicas são maiores, os riscos de impactos ambientais são muito maiores. E o Brasil faz robustos investimentos nesse setor. Países como o Japão já estão avançando bastante, mas nós temos ainda um campo limpo. É o que vários especialistas do mundo empreendedor gostam de chamar de Oceano Azul, ou seja, um oceano claro a ser explorado no tocante à questão mineral. Então, aqui na Amazônia Azul brasileira, a gente poderia encontrar o quê? Areias e cascalhos, que são amplamente utilizados na construção civil como um dos insumos mais fundamentais para a construção civil. Além disso, a gente pode encontrar granulados bioclásticos, que são os famosos carbonatos, que são muito utilizados para a indústria de agroquímicos, fertilizantes químicos em geral, ração animal, complementação de alimentação humana, enfim, uma série de potencialidades. E no litoral brasileiro, você tem uma área muito mais rica do que as terras emersas, 75% mais rica e mais produtiva que as nossas terras emersas. Além disso, como um terceiro item, a gente poderia citar os fosfatos, que são amplamente utilizados como fertilizantes e também na indústria química para fabricação de insumos químicos. Além disso, sais minerais como evaporitos, gipsita, halita, potássio, sais de manganês, que são amplamente utilizados, inclusive ali na região de onde é explorado também o petróleo. Além dos sais minerais, minerais pesados como ilmenita, rutilo, monazita, zircônio, também são muito presentes no litoral brasileiro. Além disso, nós podemos extrair elementos de grande valor econômico como titânio, zircônio, césio, lantânio, neodímio, tório, ouro, diamante, fósforo. É impressionante porque isso, todos esses elementos, todos esses materiais em conjunto, são encontrados no que a gente comumente chama de nódulos polimetálicos. Alguns desses itens que eu citei, como o neodímio, são fundamentais por serem considerados como terras raras para o desenvolvimento de equipamentos eletroeletrônicos de altíssimo padrão. Os aerogeradores são profundamente dependentes dos neodímios. É interessante a gente pensar que esses recursos estão ali disponíveis e dentro da Amazônia Azul. Além desses recursos minerais citados, eu posso pensar também até em carvão, que pode ser coletado para exploração e produção de energia, hidratos de metano, conhecidos como combustíveis do futuro, que ainda podem ser passíveis de grande utilidade aqui para o Brasil, enxofre, que é utilizado como fertilizante também e um insumo da indústria química, e por fim, o sal gema, que é amplamente difundido na alimentação e na indústria cloroquímica. Isso é só uma pequena parte de tudo que nós podemos encontrar aqui na Amazônia Azul no tocante aos recursos minerais. Além desses recursos minerais, nós temos os chamados recursos vivos, que é tudo aquilo que é compatível com a nossa fauna,
e flora do ecossistema marinho em geral. Então você pode encontrar desde peixes a microcrustáceos, ou seja, valorizando a indústria pesqueira, a indústria comercial. Sempre separe indústria pesqueira comercial de pesca, que é a pesca de subsistência. A pesca em escala comercial está num outro patamar. E o Brasil ainda engatinha em relação a essa potencialidade, principalmente por falta de infraestrutura e baixa capacidade naval também, beleza? Além da potencialidade em relação aos recursos vivos, nós ainda podemos encontrar ali recursos não extrativos. Como assim? São aqueles recursos que são vinculados ao ecossistema, ou seja, a sua capacidade de atrair riqueza pelo turismo. Nós temos recursos interessantes também, além do turismo, para a navegação mercante, a navegação marinha, e que infelizmente a indústria naval brasileira ainda engatinha, apesar de boa parte das nossas commodities depender dessa localidade para escoamento da sua produção. E por fim, os grandes, os mais famosos recursos encontrados na Amazônia Azul, que sempre serão citados, que seriam os recursos energéticos. No escopo desses recursos, você encontra muito petróleo, tanto na faixa pré-sal quanto na faixa pós-sal. Além disso, muito gás natural, que tem o seu contexto de formação atrelado à formação do petróleo, e também a capacidade de produzirmos energia a partir da fonte maré motriz, que tudo bem, pode estar engatinhando, pode ser ainda uma série de protótipos em termos de potencialidades, mas nós podemos no futuro enxergar isso como uma baita fonte de energia aqui no litoral brasileiro. Então com isso a gente pelo menos abre os olhos aqui dos assinantes do BlaBlaLogia para essa potencialidade brasileira, a nossa querida Amazônia Azul. E para quem não conhece o nosso trabalho aqui no YouTube brasileiro, nós temos um canal que é no youtube.com/terranegra, em que nós fazemos uma série de expedições, vídeo em loco, do deserto do Atacama até o deserto da Judéia em Israel, a gente tem vídeo. O nosso objetivo é esse, divulgar ciência de forma séria e por isso, sempre o fizemos gratuitamente. Para quem quiser conhecer o nosso programa de apoiadores, entre lá no apoia.se/terranegra e conheça o nosso programa também. No mais, é isso aí. Um grande abraço. Voltaremos aqui para trabalhar mais temas conectados com a divulgação de ciência. Grande abraço. Tchau, tchau.